programa Casamento na TV, cobrindo o 25º Baile Havaiano, que acontece hoje aqui na cidade de Pontal. Namoro? 10 meses. 10 meses, tudo isso. E me conta, como que está no Baile Havaiano namorando? É bom. É bom? Muito bom. Tá curtindo a festa? Ixi. Muito, muito. Vou te minar, te abraçar, te beijar a vida inteira. Serei seu fã e você... Quanto tempo de namoro? 5 anos. 5 anos, tudo isso? Me conta como que é que tá no 25º Baile Havaiano. Ótimo! Maravilhoso! Bom, bom, bom! Era muito especial! Tá curtindo bastante? Vocês dois arranjam tanta disposição pra tá vindo no Baile Havaiano. O amor. Muito amor, né? Baile Havaiano de Pontal, 4